Dia de descanso, adoração ao nosso Deus e também o terceiro dia de atividades do 20º Campuri de Desbravadores da Associação Espírito Santense. O ponto alto hoje é a entrega de 12 mil revistas Esperança para o Mundo em Crise aqui na cidade de Aracruz. O objetivo deste projeto é mostrar quem são os desbravadores e levar a Jesus as pessoas que não o conhecem. A dupla Ana Caroline e Daniele também estão participando deste projeto. Conta pra gente, Ana, como que está sendo participar? Está sendo muito interessante, as pessoas estão aceitando com muito carinho, elas estão tendo curiosidade de saber de quem somos, de qual igreja somos, pertencemos, de como que é composto o Clube Desbravador. Está sendo muito interessante. Podem ver e o invisível abraçar. Pela primeira vez na história da Associação Espírito Santense, é realizado um projeto missionário evangelístico. Pastor Pedro, quais são os objetivos deste projeto? Dois objetivos nós tínhamos em mente quando montamos esse projeto. Primeiro, fazer com que o nosso desbravador sentisse a grandiosidade da missão. Fazer, realizar, se envolver, entregando uma literatura. Segundo objetivo era fazer com que a cidade de Aracruz recebesse não apenas a presença do desbravador, mas também que eles recebessem literatura especial. Então nós planejamos, junto com o Departamento de Publicações, um projeto com o objetivo de levar a revista no lar de cada morador em Aracruz. Então, o desbravador cumpriria a missão, e ele também estaria levando esperança no lar das pessoas. E eu tenho certeza que esses dois objetivos foram alcançados na realização desse projeto hoje. O pastor Valdoni Fiuza, responsável pelo Departamento de Publicações da Associação Espírito Santense, foi o coordenador deste projeto. Pastor, responde pra gente como este projeto foi organizado. A cidade de Aracruz, ela foi dividida em 17 regiões. Tivemos também o cuidado de preparar as mais de 12.300 revistas Esperança para o Mundo em Crise. Foi esta a revista selecionada para levar uma mensagem de esperança a cada lar e a cada família. Dividimos também por intermédios regionais e entregamos o mapa de cada região, cada rua que cada desbravador iria atuar. É isso aí, desbravadores, foi muito bom esse projeto missionário de hoje. A gente poder visitar todas as casas da cidade, a gente vê tanta gente com a revista, lendo, interessado. Realmente fizemos grandes coisas para o Senhor. Não foi à toa que a gente plantou 30 quilômetros de mudas na sexta-feira e agora com esse projeto vamos deixar uma marca tremenda nessa cidade. Nós, desbravadores, podemos fazer muitas coisas pelo Senhor. E eu quero dizer para você que você, por causa de tudo isso, é um desbravador nota 10. Não, é nota 100. Não, é nota 1000. É 1 bilhão. Deus te abençoe.